Fazer geral. Joga só a mão. Lá em cima. Tá bom, tô ligado que o braço tá fedendo, truta. Eu tô vendo, sua ideia. Você nunca vai que se não pode. Você nunca vai que se não pode. Primeiro, uou, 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 uou. Batalha na cara. Isso é minha história. Hoje dessa no ataque, pois eu curti o momento. Eu nem vou levar sério, consigo é só passar tempo. Por isso que rima no meu, ainda não tem a bola. A previsão da batalha, sabia rima a bola. Pra que cê não tem, nunca repouso em mim. Cê sabe que agora eu mato, eu sou MC. Só que agora é rima que pode bater. E o momento tá propício para bater e voltar. E o beat vem de novo, cê sabe que o cara tá louco. Rima agora, você paga de estroco. Só que rimando, eu sou mina da leite. Só que aqui só coloquei, em cama da frente. Só que você não vai entender. Porque cê sabe, mano, que a casa é kamikaze. Só que cê é H inteligente. É ganha rima, não importa se é baixa ou outra patente. Eu não sou outra patente. Eu só sou um general e dentro da sua mente. Por isso que agora eu já demando. Eu sou um general da sua mente. Daí dentro eu que comando. Cê tá me escutando? Sabe na hora, eu sei que punchline cê decora. Porque cê falou muita fita, mas você é forte. Ela tem 30 segundos de suporte. Eu não tô entendendo o que cê acha. Quem adivinha, passa tempo, você que apanha, toma bolacha. Cê não tá entendendo, eu fiquei sem treino. Hoje tá derrota recheada com recheio. Ah, não passa tempo que cê quer. Até porque meu mano, você sabe, eu não me quer. Você não entendeu, minha rima é a frase. Era melhor ter batalhado com o Nicolas na primeira fase. Palmas. Vocês não estão no velário, quase expulsaram, meus amigos, daquele jeitão. Quem começou foi a DH, daquele jeitão, vamos pra votação. Barulho pra quem gostou das rimas de DH. Diferentemente, barulho para as rimas de Kairos. Kairos 1-0 e tudo que vai. Volta! É isso mesmo. Seguimento a esse cerimoniado. Barulho quem gostou das rimas de Cairo. Barulho quem gostou das rimas de DH. Aí, pra eu só uma só e com aquela vontade do fundo do da pence. Barulho quem gostou das rimas de Cairo. Barulho quem gostou das rimas de DH. Pra confirmar, Cairo. DH! Caralho, tio!
Levanta uma mão só pra quem gostou das imagens de Caioso, maninha aqui à esquerda. Levanta agora a mão quem gostou das imagens de DH à minha direita. Aí, eu vou contar, hein, que senão vai dar bolete. Mantém para DH, mãos para DH. DH, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 31, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 50 para DH, agora levanta a mão, não tem gostoso mais de Caioz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 49, eu contei, mano. Por uma mão, DH, com esse round, temos terceiro round na casa! Tá. Vamos lá, hein? DJ, solta aquele beat nervoso, puta. Mano, vem jogar com a mão pra cima, por favor. Você que tá disperso, encosta pra cá, certo? Vamos fazer o bagulho acontecer, família. Sem maldade. Tipo rio, rimo na linha Jade. Eu não sei se você entende, até porque não é cordas vocais. Você não cabe das cordas morais, só que eu vim das artes marginais. Artes marginais, agora é manual, a arte que eu faço. Só que não é artificial, porque eu faço não improvisado. Só que você não entende, encaixando na batida. Pode até cortar minhas asas, eu corto o argumento em sua língua. Você não vai cortar minha língua, a língua do Caioz. Você nunca vai tirar a minha voz. Porque quando eu rio, eu sempre vou falar de nós. Em cima do palco eu exerço o meu espaço de voz. Assim como todo MC que pega no mic, você não é o único, você sabe que na sua mente eu fiz strike. Só que vai perder esse round, agora é que eu vou além. Todo mundo tem espaço de voz, cala a boca que você nunca é melhor que ninguém. Melhor que ninguém, isso eu não vou falar. Eu só vim aqui no palco pra poder argumentar. Vários MC pisaram aqui só pra reclamar, então não adianta ter espaço de voz, você tem que saber como é pra usar. Yeah, isso, jornalista! Terceiro round pesado de nível.
Vamos lá, que o barulho é pra um só, uma só e com vontade. Barulho quem gostou das rimas de BH. Barulho quem gostou das rimas de Cairo. Cairo, para a próxima tosse, mas aí, barulho pra BH, família.